Tá, deixa eu testar um negócio. Mano. Mano, fica literalmente um sniper em cada mão, cara. Que bagulho bizarro, velho. E o melhor de tudo é que dá pra fazer isso. Cara, essa daqui é uma das armas mais top que eles adicionaram no COD. É bem quebrado, só que é muito divertido, velho. E, mano, tô de volta aqui no COD, dois vídeos de COD em seguida, que milagre, né? Só que, cara, eles adicionaram uma arma muito da hora, na moral, mano. Eles pegaram um riflezinho do MW2, né, o MK2, adicionaram um kit de conversão, que transforma nas model do MW2 de 2009, que são essas paradas totalmente apelona, porém estilosa pra cacete. É muito da hora o jeito que ele puxa a alavanca girando ela, cara. Eu sempre achei insano. Só que ainda por cima, dá pra pegar essas 12 dupla e transformar ela em duas snipers. Aí fica com um sniper em cada mão e é um bagulho insano, cara. Bagulho insano. Uma só, velho. Caraca. Mano, na moral, velho. Na moral, cara. Eles vão muito nerfar isso daqui. Mas enquanto não nerfarem, eu vou aproveitar o máximo que der. Ah, esse daqui é outro mapinha novo, né? Pode escrever. Aqui no outro vídeo eu só tinha visto um mapa novo. Esse daqui eu acho que era aquele que era do Vanguard, né? E era muito bom lá, na real. Cara, esse daqui é muito quebrado, hein? Na moral. Cara, mas ficou legalzinho o mapa, hein? Bem verde, né? Ô, 360. Eu nem tem nada pra lá. Me brisei agora. Eu esqueci que é a janelinha aqui. Mano, sério. Nem o cara entendeu nada. Tipo, esse jogo ele precisa de coisas assim, tá ligado? Bagulho divertido. Falando em bagulho divertido, vocês têm curtido esse COD, mano? No geral, esse daqui é um COD que eu me divirto bastante, né? Porque sempre, toda semana tem alguma coisa pra fazer com as paradas de peça de reposição. Aí sai esses negócios quebrados. Fica top, sabe? Fica sempre com alguma coisa pra fazer na semana. Aí sempre acaba tendo alguma razão pra voltar no jogo, né? Aí pra mim a única coisa que segura esse COD de ser muito divertido é o skill-based, né? Porque a gente sente, né, véio? A gente joga as primeiras partidas assim, tá de boinha. Aí depois vai piorando os lobbies. Aí tu sente que não é uma parada natural, né? Você tá sendo manipulado, a tua gameplay tá sendo manipulada, basicamente. Mas o jogo em si, acho que desde o MW2019, pra mim esse daqui é o melhorzinho. Ah, outro mapinha novo, né? Esse daqui parece ser maior. Esses tiros aí. Oh, yeah. Eu não sei porque eu me espanto ainda. É que é muito absurdo isso. Tô louco. A movimentação tá em dia. Mano, na moral, o cara. Pior que eu não tô entendendo nada desse mapa aqui. Só sei que tô matando geral, então tá bom, né? Tá fazendo aí, mano? Outra coisa do skill-based é isso, mano. Eu tava encontrando sala instantâneo. Aí eu matei pra cacete nas últimas partidas. Aí já tá demorando pra encontrar a sala. O ping vai aumentando. Ó lá. Só vai aumentando, até encontrar os caras que estavam fazendo mais ou menos o mesmo score que eu, tá ligado? Que tava matando bastante nas últimas partidas também. E não acontece isso porque tá faltando player. Pelo contrário, o COD tá chapadíssimo de player, tá ligado? Tem crossplay ainda em 3, 4, 5 plataformas diferentes. Mas assim, ó, você começa a matar, aí o jogo vai manipulando teus lobbies, manipulando, até você cair contra os melhores do mundo, tá ligado? No final das contas, o que impede o COD de ser um jogo divertido acaba sendo isso, né? O jeito que ele manipula teus lobbies. Porque esse daqui é um bom COD, mano. Esse daqui é um bom COD, um COD sólido, tem bastante conteúdo, bastante coisa pra testar. Mas,
Você ir jogando e sentindo que tá sendo. Tendo tua experiência manipulada pelo algoritmo do jogo é triste. Dá até medo de como esse lobby aqui vai estar, mano. Dá até medo. Oh, apertei a faquinha sem querer, mano. Toma. Os caras estão vindo como bufante, mano. O maluco querendo classe de 12. Aposto, velho. Pelo menos o lobby não tá tão impossível assim, né? Na real, tá até que de boa, assim. Tem um ou outro que tá tryhard, só que tá puxando playlist específica, né? Aí, às vezes dá uma ajuda. Nossa, a real é que pros vídeos eu prefiro jogar contra tryhard, né? O vídeo fica mais interessante. Caraca! Peguei um V7. Nossa, o V7 é muita apelação, né, véi? Nossa, eu morri! Eu não vi o cara, véi! Caraca, eu falando de Vistache apelação e não vi o cara na minha frente, mano, aí é sacanagem. Mas eu peguei um Swarm. Nossa, esse daqui... Esse daqui é lindo, mano. Ó. Nesse mapa não sei se vai ser muito bom, né, mas... Deu pra fazer um estrago aqui. O bagulho bugou e ficou no teto, cara. Bugou e ficou no teto, mano. Simplesmente. Oh, oh, oh! Nossa, tô enxergando tudo. É, agora os caras acordou, véi. Agora só tô na apanhas. Não, mano. Ah, não, cara. O cara olhou assim. Ferrou, mano. Caraca, essa faquinha aí. Tem hora que eu não consigo ver os caras, velho. Acho que eu tô ficando cego mesmo, sei lá. Putz, podia ter pego, hein? Caraca, ia ser louco. Oh, quadzinho. Bom, mano, no geral é isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Provavelmente vamos upar isso daqui, upar, né, nerfar isso daqui essa semana já, né? Provavelmente. Mas deu pra se divertir bastante, gente, na moral. Até a próxima.